Hoje você vai aprender esse conjunto de técnicas passo a passo. Com o básico desse vídeo, você será capaz de se movimentar mais livremente posteriormente ao treino. Então, após dominar o básico, flua em diferentes direções utilizando a sua criatividade. Caso você ainda não tenha um nunchaku, você pode utilizar um pedaço de pau, um pequeno bastão como esse. Dá pra fazer agora. Eu deixei a minha apresentação inicial e explicações mais detalhadas desse vídeo no minuto 4:35. Mas antes de ir pra lá, convido você a tentar me acompanhar observando o que eu farei em 20 etapas e depois em 10 etapas. Vamos começar, mas antes, deixe o seu like nesse vídeo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem. Agora vamos fazer em 10 etapas. Me acompanhe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E você conseguiu fazer em 20, 10 etapas? Agora tente fazer o mais rápido possível em apenas uma única etapa. Me acompanhe. Parabéns pelo esforço. É natural que você não tenha conseguido fazer tudo de primeira. É preciso mais prática e explicações preliminares. Então, vamos a elas. Muito bem, agora que você já analisou o passo a passo, vamos aos detalhes técnicos. Lembrando que essa aula de hoje, ela é uma aula ligada à aula passada, das 22 etapas com o Nunchaku. Se na aula passada a gente treinou movimentos de cima para baixo, né, com giro, a gente agora vai fazer o contrário, de baixo para cima, ok? Então vocês vão completar aí, tanto sobe e desce com o nunchaku girando ele.
Já deixa o like no vídeo se você ainda não deixou, se inscreve, confere os links que eu deixo na descrição e deixa no feedback se você está treinando, se você quer a continuação dessas aulas aqui. Isso aqui, pessoal, é só o início e você tem muita coisa ainda a aprender. Há muitas técnicas de nunchaku para você aprender, tá certo? Então vamos lá. Posição, jinbi, saudação. A gente começa, mão na cintura, solta o nunchaku abaixo. Lança ele à frente com um giro e finaliza, segundo giro, atrás do ombro. Muito bem. Então faça um ataque de baixo para cima, certo? É um ataque que você vai pegar no queixo, cotovelo, punho, partes baixas, ok? Um ataque vindo de baixo. Então, afasta. Ao mesmo tempo que pisa no chão, mão na cintura, cai o nunchaku. Gira um à frente. Dois, atrás da cabeça. Três, um golpe seco na diagonal, para baixo. Trava na cintura. Muito bem. Quatro, giro subindo e para. Cinco, para cima. Seis, retorna batendo a frente. Sete, pega por trás. Ou seja, o nunchaku vai dar a volta em toda a sua cintura e a mão que estava na cintura, ela só vai abrir atrás para você pegar o nunchaku, ok? Então, segura, tá? É fácil, ele vai direto para a mão. É só você manter bem rente a sua cintura. Segurou o nunchaku, faz a mesma coisa para o outro lado. Vai subir de uma vez, a mão vai para a cintura, faz um giro e para. Muito bem. Joga atrás do ombro. Corte seco na diagonal. Parando na cintura. Volta um giro. Atrás do ombro. Corte seco na diagonal de novo. Traz de uma vez segurando. Pegou. Deixa fazer um giro do outro lado. Mais uma vez. Atrás do ombro. Agora, caminhando para o fechamento. Terceiro corte. Na diagonal, seguro no nunchaku. Ok? Igual a gente aprendeu na aula passada. Fecha da mesma forma. Então, lançou no nunchaku, segurou, fechou e junta ao mesmo tempo. Desce braço e no nunchaku para baixo. E aí você vai repetir exatamente igual para o outro lado. Agora que você pegou esse passo a passo, siga novamente a parte inicial do vídeo, onde você vai fazer nas 20 etapas, em 10 etapas e depois tentando fazer direto. Os detalhes já foram passados aqui para você. Explicações dadas, agora é só voltar o vídeo e praticar repetidas vezes. Pratique esse passo a passo e depois desenvolva suas técnicas livres com um nunchaku, ok? Você vai poder criar em cima desse conteúdo que eu passei nessas duas últimas aulas. Venha para a nossa comunidade do WhatsApp, por lá você não perde nenhum conteúdo, você não fica dependente do sininho de notificações aqui do YouTube, que tem entregado para muito pouca gente, tá? Então, se você quiser ficar por dentro de todos os conteúdos, não perder nada, ingressa no link que está embaixo da nossa comunidade no WhatsApp e confere os links que eu deixo na descrição também, link do meu curso online, o Almanac Kung Fu. Se você quiser, passo a passo, treinar Kung Fu de dentro da sua casa, é só você conferir. Foi um prazer estar com você em mais um vídeo. Um forte abraço. Saudações. Zaijian.